regras aprovadas pelo Congresso podem gerar um impacto de mais de 70 bilhões nas contas do governo. A Câmara de Vereadores do Rio de Janeiro rejeitou dois pedidos de abertura de processo de impeachment contra o prefeito Marcelo Crivella. Justiça Federal de Brasília absolve Lula em processo ligado a Lava Jato. Sob protestos, Donald Trump chega ao Reino Unido para encontros com Theresa May. E os preparativos da França e da Croácia para a grande final da Copa. Olá, bom dia. Bem-vinda, bem-vindo. Hora 1 desta sexta-feira, dia 13 de julho, já está no ar para você. O Ministério da Fazenda e economistas de várias instituições avaliam, gente, o tamanho do rombo nas contas públicas depois das últimas votações no Congresso. O cálculo varia bastante, tá? De 50 a 100 bilhões de reais. É isso mesmo que você ouviu. Esse número assustador vai ficar para o próximo presidente da República pagar. E não vai ser fácil, já que o país, né, faz tempo, só acumula déficits. Para piorar a situação, o crescimento econômico deve ficar abaixo do esperado. Isso faz com que o volume de impostos arrecadados seja menor. E numa equação, tá, onde entra menos dinheiro e sai mais, o resultado é um só, né? Prejuízo para o nosso bolso. Daqui a pouquinho, a gente tem sim que falar mais sobre esse assunto. Vamos falar muito sobre ela. Sexta-feira, sua linda chegou de novo. Você abriu os olhos agora. Bom fim de semana, 5 horas e quase 3 minutos da manhã. Daqui a pouquinho, vamos falar muito com ela. Linda também, Isabela Camargo. Daqui a pouquinho, passando todas as informações para você programar muito bem o seu fim de semana. Daqui a pouquinho, tá? O papo que a gente adora, já já. Agora aqui, o nosso primeiro giro de câmeras nessa sexta-feira. Vamos ver a cara da sexta-feira. Juntinhos em algumas capitais brasileiras. A gente sempre começa por São Paulo, né? Esse aí é o corredor norte-sul. Agora em São Paulo, 10 graus. Bom fim de semana, paulistanos! Um ótimo fim de semana para você que está no Rio de Janeiro. No Rio de Janeiro tá bem mais quentinho, 18 graus agora. Agora o bom dia é para você que está no Planalto Central. Brasília na sua tela, ponte JK agora em Brasília, 14. Passamos agora no Recife, pelo visto caiu aquela garoa de todas as madrugadas, mas não aliviou tanto o calorão não. Agora no Recife, 25 graus. Do Recife, agora nós passamos direto para Sobral. Em Sobral, neste momento, 22. No sul do país, agora para ver a sexta-feira, o comecinho da sexta-feira no sul do país, o lindo Jardim Botânico em Curitiba. Agora em Curitiba, 6. Tá um pouquinho melhor do que ontem, né? A essa hora em Curitiba, só 3 graus ontem. E agora estamos em Porto Alegre, fechando este giro, 7 graus agora. Fiquem com a gente, porque o Hora 1 dessa sexta-feira só está começando. E a gente abre essa edição com um alerta, uma situação que não pode passar de jeito nenhum despercebida, porque é um flagrante desrespeito à vida. Desde 2006, né, idosos de todo o país têm direito a andar em ônibus interestaduais de graça. E mesmo com a norma em vigor, vamos fazer a conta, há 12 anos, não tem sido fácil conseguir o benefício. Na rodoviária do Tietê, em São Paulo, gente, para você que não sabe, é a maior da América Latina. Idosos estão dormindo no terminal para tentar uma passagem para viajar. Uma sindicância foi aberta para apurar de quem foi a responsabilidade pelo erro. Leomar, que é considerado um bandido perigoso, ainda não foi recapturado, está foragido. Caso fique comprovado que os servidores agiram de má fé, eles podem ser exonerados. Ó, depois do intervalo, você confere os seguintes assuntos aqui no Hora 1. Os efeitos no orçamento das últimas decisões do Congresso. No Rio de Janeiro, a Câmara de Vereadores derruba a abertura de processo de impeachment contra o prefeito Crivella.
Estamos de volta para contar para vocês que, nas vésperas do recesso parlamentar, o Congresso Nacional aprovou o quê, gente? Uma série de medidas que podem aumentar os gastos do governo no ano que vem. Além disso, os deputados aprovaram mudanças na legislação que podem permitir indicações políticas para cargos de direção em empresas estatais. E depois do intervalo, você vai ver aqui no Hora 1. A viagem de Donald Trump ao Reino Unido. O presidente americano chega para negociar em meio a protestos. E um raio-x da Copa da Rússia, preparado por especialistas. Estamos de volta com as notícias internacionais para vocês. O presidente americano, Donald Trump, finalizou sua participação na cúpula da OTAN, na Bélgica, batendo na tecla de que os países membros da organização devem aumentar os gastos militares. A reportagem é do Pedro Vedova. Então tá aí. É isso? É isso. Eu quero dizer o seguinte, vem aqui mais perto de mim. Foi uma surpresa tão boa, eu tô falando isso agora, claro, o Thiago vai estar aqui com a Isabela e com a Jaqueline na segunda-feira. Por quê? Porque o Thiago veio pra cá, a gente não se conhecia e rolou tantas coisas boas, aprendi tanto. Eu só posso falar obrigada. Ah, eu que agradeço. A Copa do Mundo no Hora 1 foi especial também por sua causa e por causa da equipe esportiva que veio com o Thiago, vocês não conhecem, mas uma equipe afinadíssima, que parecia que estava aqui na madrugada desde sempre. Mona, tamo junto. Um espetáculo. Eu que agradeço. Me senti em casa no Hora 1. E foi bom demais. Mas segunda-feira eu tô de volta aqui então, com a Bela. É isso, ele vai estar segunda-feira, depois fica um pouquinho longe, depois de novo. O Thiago já é nosso pra entrar no Exatamente. Clima esportivo. Obrigada, é querido. Nóis. Ô, Chinelinho, Oi. Curte suas férias agora, vai. Já tô de férias. Tchau, bom fim de semana pra rever os nossos papos, as nossas reportagens no Globoplay. Globoplay. Agora as notícias da sua região e depois o Bom Dia Brasil. Na segunda-feira, então, Isabela e Jaqueline e Thiago aqui com vocês. Mas... Tchau. Tem Copa no final de semana, hein? Isso! Inglaterra e Bélgica amanhã, Luiz Roberto Júnior, Roger Flores aguardam vocês. E domingo, a partir das 11h30, o jogo começa ao meio-dia, França e Croácia, Galvão Bueno, Ronaldo, Arnaldo César Coelho e também o Casão. Beijo grande, um ótimo final de semana. Tchau!